Durante 2 dias, o fular voltou a estar em destaque na cidade de Chaves, desta feita com um modelo diferente de organização. Foi criado um roteiro pelos vários pontos de venda em Chaves, uma forma de promover também um passeio pelas artérias da cidade flaviense. Queremos ver se nesta altura do ano fazemos evoluir isto para sabores de Chaves, fular e chocolate. Este ano é ainda só fular, porque precisamos que em Chaves haja quem produza chocolate, para que senão não será verdadeiramente sabores de Chaves. Temos um ano para, através dos serviços da Câmara, ajudar e estimular alguém a fabricar chocolate e, se assim acontecer, no próximo ano, também como o chocolate é uma referência da altura da Páscoa, teremos aqui sabores de Chaves, fular e chocolate, e será com certeza mais animado, ou pelo menos será mais doce. No caso concreto deste produto, o fular, nós até temos dados, porque efetivamente fizemos um inquérito muito recente a 15 produtores de fular. Eles coincidem praticamente, os senhores produtores de fular e de pastel praticamente coincidem. No inquérito que resultou com 11 respostas desses 15 produtores, constatamos que efetivamente a própria produção já ganhou escala e já tem muito significado. Produzem-se atualmente, um valor estimado face a esses inquéritos, 140 kg de fular dia. Duas coisas muito importantes, já é um número com muito significado, e o fular passou a ser um produto que deixou de ser também sazonal, portanto não se consome só nesta época, passou a ser um produto reconhecido como um produto também de Chaves e efetivamente a ter uma venda constante ao longo de todo o ano. Durante o evento foram ainda realizados vários workshops para mostrar a confecção de produtos como o fular e o chocolate, mas esta edição dos Sabores de Chaves também contou com o artesanato da região. Cada vez mais as pessoas compram cortiça porque uma amiga tem ou porque alguém tem e viu e eles vêm comprar. Os preços cada vez são mais reduzidos. Quando a cortiça saiu ao início, como quase tudo, era muito cara e neste momento estão os valores bastante acessíveis. Este evento também vive de produção artesanal, quer de compotas, chocolates, amêndoas, que é tudo comprado em produtores de cada zona. E depois eu transformo nesta parte. Esta altura da Páscoa é mais dedicada ao chocolate, como a época mesmo indica. Neste caso trouxe uns chupa-chupas de chocolate, como vai haver ovos. Ali aquela parte vai ter uma parte de demonstração de chocolate, como se faz o chocolate. Nós já somos bastante conhecidas, as pessoas já nos conhecem dos outros anos, então já nos vêm procurar e compram dos nossos fulares. Estamos na altura da Páscoa, uma altura tradicional para comer fular, mas hoje em dia o fular já se vende durante todo o ano. Já, a nossa padaria vende durante todo o ano, temos encomendas sempre. Quase todos os fins de semana temos encomendas de fular. A Páscoa deste ano já terminou, mas o fular continua a ser vendido durante todo o ano. Agora com mais um aliado, o chocolate promete adoçar cada vez mais a vida dos flavienses.